Sejam todos bem-vindos para mais uma transmissão do Instituto Vida para Todos. Domingo é o dia do Senhor, vamos honrar o nosso Senhor com os nossos bens, ofertando né, para todas as necessidades da obra do Senhor. Começando por o que está aí na tua tela, na sua tela, né, a, a confieminha. É Uh, está acontecendo as inscrições das conferências Geração Santa e também Geração Final. E uh, se você né, uh, é aquele que participa, se você puder fazer uma, a, a sua contribuição voluntária né, para as inscrições, que é gratuito, são gratuitas, mas são contribuições voluntárias para que nós possamos juntos manter a instância nesse momento da pandemia. Então vamos né, nos vamos fazer ofertas hoje, aproveitar fazer as nossas ofertas hoje e também lembrar das missões no exterior que para, para manter as nossas equipes nos em outros continentes pregando evangelho e também lembrar que o próprio Instituto Vida para Todos é mantida mantido né, através de ofertas. E lembrar das suas regiões, da obra regional, sócio do Evangelho, lembrar do CEAP, lembrar né, de todas as necessidades da obra regional e também da sua igreja, né, cuida, da sua igreja ofertando dízimos ofertas para honrar o Senhor. Muito bem. Então nós chegamos à mensagem de número 54, que tem por título. Ao anjo da igreja em pérgamo, escreve. A leitura bíblica é Apocalipse 2, versículo de 12 a 17. Tá? Eu esqueci de mencionar que eu estou falando aqui no auditório da Igreja em São Paulo. Então agora vou passar a olhar para a audiência aqui, tá bom? Muito bem, então nós estamos tratando. Das sete igrejas do livro de Apocalipse, eu queria dizer para vocês, irmãos, pela misericórdia do Senhor, né, com grande alegria, né, eu quero mostrar para vocês uma constatação de que nós entramos na era do Apocalipse. Amém. O ministério de João foi importante para remendar as redes logo depois do apóstolo Paulo. Todavia, Deus reservou esse ministério, principalmente o que está escrito no livro de Apocalipse, para a era, para era final, que é a era que nós estamos. E quando nós começamos a verificar que, o, que a aurora havia chegado, e a aurora é pré-anúncio da vinda do Senhor, e nós começamos a perceber. Tantos milagres acontecendo, a, a, a igreja, as igrejas atendendo uh, a convocação do Senhor para formar um exército, e tantos jovens caindo como gotas do orvalho para formarem esse exército de jovens santos, nós percebemos que alguma coisa está acontecendo de anormal, né, de incomum dos tempos, dos tempos passados. Nós chegamos no momento da era final. Então, queridos irmãos, eu quero dizer para vocês que vamos de um lado nos alegrar, porque Deus finalmente viu em nós, na sua igreja, condições básicas, mínimas, para ele poder nos usar como instrumentos para essa era final. E a pandemia veio a confirmar de que a era né, do, dos sete espíritos havia chegado. Porque com a pandemia, infelizmente na pandemia nós perdemos também entes queridos. Mas por outro lado, Deus quer fazer grandes coisas. E com a pandemia, Deus conseguiu alinhar as igrejas. As igrejas começaram a perceber o valor da palavra profética. E perceberam como a palavra profética estava realizando a própria obra de Deus. E milagres começaram a acontecer, a confirmação da própria palavra por parte de Deus estava patente aos olhos de todos. Então, quando a igreja se alinhou com a palavra profética, e a unanimidade aumentou, a unidade aumentou, e isso deu condições mínimas, básicas, para Deus poder nos usar de uma forma maior para que os sete espíritos comecem a atuar né, na, com o, a, a força do espírito na sua completude, na sua plenitude. Então, queridos irmãos, nós estamos na era final. De um lado, nos alegramos por isso, por nós temos nascido nessa época, vivendo nessa época, mas por outro lado, aumenta a nossa responsabilidade. Nós precisamos, irmãos, nos engajar nessa luta. Amém. O dia da convocação chegou. Amém. Quando chega o dia da convocação, em Salmo 110, versículo 3, a igreja, o povo de Deus, começa a se alistar. Para esse exército. Então, só isso, jo os jovens são um sinal maravilhoso da confirmação dessa profecia. Irmãos, esses dias aqui eu vejo os irmãos saindo, né? O, o próprio, pra, a própria vida normal dos irmãos, das mães levando as crianças, seus filhos nas suas e próprios filhos pedindo para mãe mãe, é, eu posso levar um jornal para aquele senhor, né? Para aquela aquela balconista, né? É, pedindo para orar pelas pessoas, as coisas desse tipo estão acontecendo, né? Se os, se os pais tinham vergonha de de, de, de pregar o evangelho, orar com as pessoas, os filhos não têm mais, né? Os filhos estão pressionando os pais a fazerem isso. Irmãos, dali a pouco, os nossos, nossas crianças, nossos adolescentes, isso é normal para eles. Mas isso será normal para eles, pregar o evangelho, não é isso? É, orar pelas pessoas e fazer comportagem. Isso será normal para a nova geração que está vindo. Porque são as gotas do orvalho que estão caindo do céu como bênção do pai para o filho. Ó oh, Senhor Jesus, Amém. então eu estou muito contente e hoje, especialmente hoje, nós jun estamos juntos várias comitivas de irmãos líderes da obra em várias regiões. Estão aqui os irmãos que vieram lá de Rondonópolis, Mato Grosso do Sul, né, vieram. E já na quinta-feira à noite e sexta-feira tivemos comunhão na estância. Né? Eles estão aqui nos honrando com a presença deles. E também veio uma comitiva ontem, do próprio Foz do Iguaçu. E dessa vez não vieram só jovens, vieram também cabeças brancas. Né? Vieram a equipe de avança sênior. Tá? E também veio uma comitiva né, dos principais cooperadores da região 6 de Minas Gerais e também do Espírito Santo e veio uma comitiva grande do Sul de Minas, né, que chegaram ontem à noite e estão aqui honrando com a nossa com a presença deles. Ah, quem mais? Eu pulei quem? Ah. É isso, né? Então, é claro, graças ao Senhor tem vários vários cooperadores que também vieram daqui do interior de São Paulo e já estão me avisando que semana que vem vai vir em peso os os cooperadores e líderes do interior de São Paulo. Né? E semana que vem, apesar de haver né, já começado a conferência Geração Santa né, lá na estância, é, claro, não é, não é presencial, não será presencial, mas essa reunião, domingo de manhã, ainda permanecerá aqui. Então, várias co comitivas já marcaram a presença aqui na semana que vem. tá? Somente na semana da conferência de jovens, semana da conferência. De geração final, né, terá que ser feita na estância, tá bom? Terá que ser feita na estância. Então, só no outro domingo eu não estaria aqui, tá? Aí nas outras semanas voltam a, a, a essa, esse ritmo que vínhamos vindo. Então, eu me sinto muito honrado com a presença dos irmãos, né, alguns viajaram, quanto? 16 horas, né? 15, 16 horas, né? e. E outros 13, 14 horas né, Isso nos sentimos muito honrados com a presença deles Tivemos excelente comunhão né, com todos eles Isso mostra, irmãos, nós temos um exército coeso Nós temos uma só obra Nós temos um só ministério Nós todos somos ministros da nova aliança na obra do Senhor, irmão, só para facilitar nós dividimos em, em regiões, mas não existem, na verdade, espiritualmente falando, regiões. Né? Nós somos uma só obra. Nós estamos todos lutando, irmãos, para trazer o reino de Deus de volta. Para isso precisamos crescimento de vida para edificação da igreja, né? E estabelecer o reino de Deus aqui na terra, expulsando de uma, de uma vez por todas o sedutor desse mundo, né, o diabo e o satanás do seu da sua usurpação aqui na terra. Ó, Senhor Jesus. E em se falando das sete igrejas de Apocalipse, é muito oportuno falar agora, porque nós entramos na era do Apocalipse, nós entramos na era dos sete espíritos, as coisas estão acontecendo no ritmo muito maior, né, muito mais rápido, e nós precisamos, irmão, também singir os nossos lombos. Né, vamos mudar de estado, né, que o nosso estado de, de, de estado passivo... Passa a ser um estado ativo, um passa, passa a ser um estado de vigilância e também de sobriedade. Né? Não vamos viver como todos vivem, porque é de, é de noite que se embriagam, é de noite que as pessoas perdem em dissolução, mas nós não, nós somos do dia, nós somos filhos à luz, então nós vivemos num estado de vigilância, aguardando a vinda do Senhor como se fosse amanhã. Amém? Amém? Senhor Jesus. Amém. Então, os, as sete igrejas de Apocalipse, não estamos estudando meramente como uma história, ou não estamos estudando meramente como uma doutrina. Nós estamos vendo a nossa própria história. Embora, nesse período de dois mil anos atrás, eu não estava vivo, mas eu preciso conhecer a minha história. Como né, foi, no início, tão vitorioso, tão maravilhoso, não é isso? Até a época do apóstolo Paulo, as coisas, o evangelho avançava, mas já mostrava sinais de outros ensinamentos, de, uma, de degradação. E no, no tempo de João, então, mais heresias entraram, né, mais pregação de que Jesus não veio em carne, né, a influência do gnosticismo, ou que Jesus não era filho de Deus, quer dizer, uma coisa ou outra, as heresias começaram a penetrar, e não só isso, né, nós vimos, a, a igreja foi se deteriorando por causa do amor ao cargo, amor à posição, inimigo de Deus, sabe disso, da nossa fragilidade, porque o homem natural, ele gosta de posição, gosta de fama, gosta de, né, ele tem sua ambição, tem seu orgulho, e foi é por aí que ele atacou, né? e daí para frente, irmãos, nós vimos a, a era da igreja em Esmirna, embora tenha sofrido, a igreja sofrido 300 anos de 10 grandes perseguições, eu mostrei no, na semana passada, mas irmãos, houve momentos de perseguição, mas houve momentos de paz, momentos de relaxamento da, da perseguição. Então, nesses momentos em que se relaxa, né, você aperta e relaxa, aperta e relaxa e alivia, e nesses momentos de alívio, o mundo entra. Nesse momento de alívio, as pessoas passam a gostar de, de, de cargos no governo, gostam acabam gostando de, de posição de poder, de dinheiro. Né? Então, assim, inimigo já estava preparando para o surgimento da igreja em Pérgamo, é o que nós vamos estudar. Por isso, irmãos, só tem uma maneira da gente evitar não cair na, na degradação. Tudo que o inimigo fez com a igreja no passado, irmãos, ele. Ainda está tentando fazer entre nós. E nós já chegamos a uma situação muito boa, reunimos as condições mínimas, básicas para Deus nos usar como a igreja de Filadélfia. Não vamos voltar para trás. Não vamos nos retroceder. Não vamos retroceder. Pelo contrário, vamos para frente. Né? Por isso, vamos olhar. Mateus 13, quando, Mateus 13, as sete parábolas de Mateus 13 tem tudo a ver com as sete igrejas de Apocalipse. E o Senhor Jesus, quando Ele passou a falar a primeira parábola, Ele na verdade deu as dicas de como o que Ele queria fazer aqui na terra através da igreja. O que ele queria fazer através da igreja, irmãos, é semear. A semente da vida. E a semente, pela própria explicação do Senhor Jesus, é a palavra do reino. Então, o reino que Deus quis implantar, quer implantar aqui na terra, começa pela palavra do reino. Então, número um, guarda esse princípio, a obra de Deus. Vai ser feita é pela palavra. Se você despreza a palavra, você despreza o que Deus quer fazer aqui na Terra. Portanto, irmãos, número um, vamos amar a palavra do Senhor e crer na palavra do Senhor e obedecer a palavra do Senhor, porque é a palavra do Reino que vai implantar o Reino aqui na Terra, tá? E para para que a semente do reino possa geminar nesta terra e produzir fruto para Deus, precisa, por, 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 do outro lado, a semente precisa cair em uma terra. Não é? A semente, se você pega uma semente, compra uma semente né, na loja de sementes, coloca em cima da sua mesa, não vai germinar nunca. Então, essa semente precisa ser plantada. Na terra. E que é a terra? A terra é o coração do homem. Então, número um, princípio número um: Deus precisa falar. Deus precisa enviar a sua palavra como a semente do reino. Mas por outro lado, Deus precisa de homens com coração adequado para receber essa palavra e fazer geminar essa palavra crescer e fazer a vontade de o coração. E um coração inadequado tem um ouvido inadequado. Aí já é o terceiro, terceiro princípio, é a palavra, o coração e ouvidos. Como você ouve? Né? Tá, então vamos lá. Mateus 13, dá uma olhada. Mateus 13, versículo 10. Então se aproximaram os discípulos e lhe perguntaram por que lhes falam em parábolas? Ao que respondeu, porque a vós outros é dado conhecer. Os mistérios do reino dos céus, mas aqueles não lhes é isso concedido, irmãos. Ele falou isso para os seus discípulos, os seus discípulos, né, em tese, são, somos nós essa igreja em Filadélfia que está em condições de receber a sua palavra. Então, se você não tem coração adequado, você não sabe ouvir essa palavra não é para você essa palavra você vai ouvir e não entender porque será falada como parábolas para você mas se você tiver um coração condições da igreja em Filadélfia por isso eu disse irmãos Deus Deus está trabalhando entre nós porque Ele viu que reuniram as condições mínimas da, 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 da igreja em Filadélfia para Ele atuar não vamos voltar atrás vou repetir né não vamos deixar de ter essa condição básica para Deus poder continuar trabalhando entre nós. Então, pois ao que tem se lhe dará e terá em abundância, mas ao que não tem, até o que tem será, lhe será tirado. Por isso lhes falo em parábolas, porque vendo não vêm, e ouvindo não ouvem, nem entendem. Quem não tem coração correto, não tem ouvidos para ouvir, vê, não tem olhos, como é que é? Vendo, não vem. Ouvindo, não ouvem. Né? Não entendem. Então, de sorte que nele se cumpre a profecia de Isaías: ouvireis com os ouvidos e de nenhum modo entendereis. Vereis com os olhos e de nenhum modo percebereis. Então, irmãos, tem que ter um coração correto para ter ouvidos adequados para ouvir a palavra, senão a semente não entra. Tá? Porque o coração deste povo está Endurecido. E de mau grado ouviram com os ouvidos. Esse endurecido também pode ser traduzido como está gordo. O coração desse povo está gordo. Gordo é no sentido de que, não é o Ami, não é o é O é, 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 gordo aqui é no sentido de que é, é, estou farto, estou rico, estou abastado, Eu não preciso de mais nada, entendeu? Pessoas assim com esse tipo de coração. Não tem ouvidos para ouvir, tá? Então, de mau grado ouviram com os ouvidos e fecharam os olhos para não suceder que vejam com os olhos, ouçam com os ouvidos, e entendam com o coração, se convertam, sejam por mim curados. Quem não tem coração, Deus não vai curar. Então, precisamos ter coração correto, ouvidos adequados para ouvir e para sermos curados. Uh, Bem-aventurados, porém, os vossos olhos, porque veem, e os vossos ouvidos, porque ouvem. Irmãos, então, eu quero começar a palavra dessa, desta manhã, ou dessa noite, né, quem for assistir à noite, com, com isso. Vamos, queridos irmãos, vamos preparar o nosso coração. Em primeiro lugar, irmãos, dá graças a Deus que na nossa época tem a Palavra. Tem a palavra no tempo de irmão Dom que falava de palavra atual. Ele falava de presente e verdade, vocês se lembram? E nós então usamos segundo a Pedro capítulo 1, chamamos de palavra profética. E agora usando usando Apocalipse capítulos 1, 2, 3, nós estamos usando a palavra que o Espírito diz às igrejas. Então, irmãos, a palavra é tão importante, vamos valorizar, vamos apreciar. Né? Graças a Deus, irmãos, nós estamos tendo palavra profética semana após semana. No momento, irmãos, no momento em que Deus parar de falar conosco, a obra de Deus cessa. E a gente fica sem direção, fica a esmo. Mas graças a Deus, irmãos, o Senhor é fiel para conosco. Não tem faltado né, a palavra no nosso meio. Então, primeiro, irmão, dá valor para a palavra. Em segundo lugar, irmãos, cuida do seu coração. Vamos cuidar do nosso coração. Vamos servir ao Senhor, irmãos, de coração puro. Uma consciência boa. E de uma fé sem fingimento, sem hipocrisia. Né? Vamos manter um coração sempre puro. Sem ambição, sem outras intenções, sem buscar né, um lugar ao sol na obra do Senhor para eu ser famoso, buscar a glória dos homens, não é isso? Irmãos, nada disso. Vamos manter um coração puro para servir o Senhor, dispostos a dar a nossa própria vida, né? e, em segundo lugar, manter a nossa consciência sempre boa sensível. Não deixe a consciência se cauterizar. Se você pega se você pega um lápis que não é seu um dia e toma posse desse lápis e a sua consciência te acusa e você então, não, mas isso aí todo mundo faz, não tem problema, tal. Então a consciência se cauteriza naquele assunto e amanhã você não vai pegar um lápis você vai pegar o quê? Uma calculadora. E depois você vai passar a pegar coisas de mais valor. Irmãos, por quê? Porque você não tratou da consciência. Irmãos, nós precisamos cuidar da nossa consciência. A consciência tem que manter a consciência boa. E também de uma fé sem hipocrisia. Não precisamos viver de fachadas. Não precisamos viver como hipócritas. Fala para os outros fazerem, mas a gente mesmo não faz. Não é isso? Chega de uma vida de hipócritas. Eu não preciso mostrar para os irmãos que eu sou perfeito, não preciso mostrar. Eu não preciso mostrar para os irmãos que eu tenho uma família perfeita e eu tenho um casal perfeito. Eu, eu e minha esposa somos um casal 20, né? Não tem, não tem problema. Então eu não preciso mostrar. Graças a Deus, irmãos, pela palavra de Deus, nós estamos cada vez mais sendo uma família perfeita. Mas pelo trabalho do Senhor, é? O casamento também, com a palavra profética, certo? Pregando o evangelho, vivendo intensamente a vida da igreja, isso tudo Deus nos dá. Amém. Mas eu não preciso ter uma fé com hipocrisia, com fingimento. Vocês entenderam o que eu quero dizer? Então isso vai manter um coração adequado para receber a palavra de Deus, para ouvir, para obedecer. Muito bom. Então é, é mais ou menos. Isso que eu queria começar, é por aí que não vamos, vamos desfrutando da palavra das sete igrejas, e eu terminei na semana passada, né? eu na verdade pensava terminar antes, sobre a igreja em Esmina, eu mostrei para vocês a última perseguição do imperador Diocleciano, vocês perceberam Não isso? Vocês viram? E no fim, né? o Senhor castigou aquele que mais. Estava o autor, na verdade, de todas as perseguições. E no fim, o Senhor né, mudou, né, pa, aliviou as, as perseguições. Então veio o reinado do, do imperador Constantino I, chamado o Grande. O Grande, isso é na história, né, esse é o nome dele. Então eu vou falar da igreja em Pérgamo. Hoje vou me ater mais ou menos na. Na descrição de Apocalipse 2. Vamos, vamos abrir novamente a nossa Bíblia em Apocalipse 2. Carta à Igreja em Pérgamo. Eu vou ler com vocês, tá bom? Ao versículo 12, ao anjo da Igreja em Pérgamo escreve: estas coisas diz aquele que tem a espada afiada de dois gumes. Conheço o lugar onde habitas, onde está o trono de Satanás, e que conservas o meu nome e não negaste a minha fé, ainda nos dias de Antipas, minha testemunha, meu fiel, o qual foi morto entre vós, onde Satanás habita. Tenho, todavia, contra ti algumas coisas, pois que tens aí os que sustentam a doutrina ou ensinamento de Balaão, o qual ensinava a Balaque a armaciladas diante do sítio de Israel para comerem comidas coisas sacrificadas aos ídolos e a praticarem a prostituição outro sim também tu tens os que da mesma forma sustentam a doutrina ou o ensinamento dos nicolaitas portanto arrepende-te e se não venho Venho a ti sem demora, e contra eles pelejarei com a espada da minha boca. Quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor, dá-lhe-ei do maná escondido, bem como lhe darei uma pedrinha branca, e sobre essa pedrinha escrito um nome novo, o qual ninguém conhece, exceto aquele que. O recebe, então, essa é a carta à igreja em Pérgamo. Pérgamo era uma cidade da província da Ásia Menor, uma província do Império Romano. Uh, ele ficava, era uma cidade que ficava cerca de 80 quilômetros de Esmirna. lembre que eu tinha falado que as sete igrejas da Ásia Menor ficavam mais ou menos em um ciclo no, no sentido horário, certo? Éfeso, Esmina e Pérgamo. Então, eles têm entre si mais ou menos uma distância de 80 quilômetros. 80 quilômetros hoje não é muita coisa, certo? É, é bem pertinho. Mas naquela época, pode não ser tão perto assim, né? por causa do, do transporte né? de, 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 que, que tinha na época. Então, Pérgamo fica a cerca de 80 quilômetros de Esmina, cujo nome significa altura. Ou uma elevação ou uma fortaleza, versão restauração diz, ou é casamento por união, ou uma torre alta. Então tem várias, vários significados essa, essa palavra. Então, era o principal centro religioso da Ásia Menor, era um centro de culto ao imperador. Então, pérgamo era uma cidade famosa porque ali é, ali estava um lugar para se prestar culto ao imperador romano como deus e a, ali era naquela cidade né que era mais forte a perseguição aos cristãos que não se sacrificavam, não ofereciam sacrifícios ao imperador. Então, muitos foram perseguidos, muitos foram mortos. Então, Pérgamo era uma cidade famosa nesse sentido. Tá? Então, primeiro eu quero usar uh, Mateus 13. Tá? Vamos dar uma olhada em Mateus 13. A parábola correspondente à igreja em Pérgamo, Mateus 13, versículo deixe me ver, versículo 31, né? é isso, né? 31. Outra parábola lhes propôs, dizendo: o reino dos céus é semelhante a um grão de mostarda que um homem tomou e plantou no seu campo, o qual é, na verdade, a menor de todas as sementes e crescida. É maior do que as hortaliças e se fez árvore de modo que as aves do céu vêm aninhar-se nos seus ramos. Então muitos não entendem essa parábola, tá? Então vou tentar explicar. Primeiro, a semente de mostarda era aqui afirma que era menor de todas as sementes. Claro que hoje tem mais conhecimentos né, da biologia. Não é a menor tem outras menores. Parece que o morango tem uma semente bem é menor ainda que a semente de semente de eh, mostarda. Mas de qualquer forma era na época conhecida como a menor de todas e era essa a maneira que se falava na época é menor, tá? E mostarda no Oriente Médio parece-me, eu não entendo de biologia, mas assim parece-me que na, na região do Oriente Médio Uh, as, uh, um, um pé de mostarda pode crescer até a altura de 3 metros então assim uh, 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 talvez seja por algum tipo alguma espécie de mostarda que crescesse tanto mas mostarda é uma hortaliça é uma hortaliça né né fabão ali vocês plantam vocês plantam hortaliças né hortaliça não chega a ser uma árvore e hortaliça, você quando. E, e, e cresce, você come a folha, né? Então, a hortaliça é para alimento do homem. né? Então, mostarda, vou, vou, vou fazer o seguinte: mostarda, vou ler aqui, tá? O que eu escrevi aqui. Mostarda é uma hortaliça que serve de alimento para o homem. Na época, havia espécies de mostarda no Oriente Médio que chegavam a ser árvore. Hoje, nós a conhecemos como hortaliça como alface, né? É um pé de, de, de hortaliça. Ah, Jesus, então, irmãos, a igreja, a igreja não deve ser uma árvore com seus galhos para aninhar pássaros. Irmãos, nós não temos essa função de aninhar pássaros. Amém. A função da igreja é alimentar o homem. Amém. Certo? Então Jesus desceu do céu, abre a sua Bíblia em João capítulo 6. Jesus não veio para ser uma árvore, Jesus veio né, para ser alimento. João 6, versículo 32, que diz o quê? Replicou-lhe Jesus: em verdade, em verdade vos digo. Não foi Moisés quem vos deu o pão do céu, maná, maná, né? Verdadeiro pão do céu é meu Pai quem vos dá, porque o pão de Deus é o que desce do céu e dá vida ao mundo, irmãos. A função da igreja é levar Jesus com o pão que desceu do céu, que Deus mandou do céu para dar vida ao mundo. Esse é o nosso papel, não é para. Fazer ninho vou pássaro, não. Capítulo, versículo 47, como diz? Em verdade, em verdade vos digo: quem crê em mim tem a vida eterna, e eu sou o pão da vida. Jesus era o pão da vida. A preocupação de Jesus era da vida para o homem, da alimento para o homem. Versículo 57, como diz? Assim como o Pai que vive me enviou, igualmente eu vivo pelo Pai. Também quem de mim se alimenta, Amém. por mim viverá. Amém. Esse é o princípio do Evangelho. O princípio do Evangelho, irmãos, é nós pregarmos Cristo como alimento para as pessoas. E a pessoa que recebe o alimento, ele não vive pelo manual da Bíblia, ele vive pelo alimento que come. Esse é o princípio do Evangelho. Vocês entenderam? Então, irmãos, a igreja, né? O que é a igreja? Dá uma olhada em João 12, 24. O que é a igreja? A igreja é a multiplicação disso, não é isso? João 12, versículo 24. Em verdade, em verdade vos digo, se o grão de trigo, caindo na terra, não morrer, fica ele só. Mas se morrer, produz muito fruto. Aqui diz respeito à igreja. Jesus era esse grão de trigo que veio aqui na terra. Por isso que ele diz chegou a hora de ser glorificado o Filho do homem. Chegou na hora de morrer esse grão de trigo, se não morrer, Fica ele só, mas graças a Deus ele morreu. Ele morreu, hoje produziu muito, muitos grãos, muito fruto. A igreja é essa multiplicação do grão de trigo. Então a nossa função, irmãos, é alimentar o homem. Tá? Ó Senhor Jesus, 1 Coríntios 5, 7 e 8. 1 Coríntios 5, 7. 8. Versículo 7 e 8, lançai fora o velho fermento, para que sejais nova massa. Amém. Nós somos essa nova massa, Amém. formado por esse muito fruto que aquele grão de trigo que morreu produziu. Amém. Nós somos essa nova massa, como sois de fato sem fermento, pois também Cristo. Nosso cordeiro Pascal foi imolado, por isso, celebremos a festa, não com o velho fermento, nem com o fermento da maldade e da malícia, e sim com os asmos de sinceridade e da verdade. Essa é a vida da igreja: sem fermento, mas com asmos da sinceridade e da verdade. Senhor Jesus, ah, mas quem são essas aves que faziam ninho nessa nessa mostarda, nesse pé de mostarda? Não, ah, para nós interpretarmos, nós temos que ver que são as aves na primeira parábola, não é isso? uma então, olhada, Mateus 13, quem eram essas aves? Mateus 13, versículo 4. E ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, e vindo as aves, a comeram. Então, quem são essas aves? Vamos olhar para o versículo 19. A todos os que ouvem a palavra do reino e não a compreendem, vem o maligno e arrebata. O que lhes foi semeado no coração, esse é o que foi semeado à beira do caminho. Então essa ave, irmãos, não é, não, não está como sentido positivo. Essa ave é alguma coisa que vem do maligno. Tá? Então essa ave aqui deve referir-se aos espíritos malignos de Satanás, motivando as pessoas a assim instalarem na igreja deformada, que perdeu sua forma e função originais. Isso vou explicar daqui para frente, tá bom? Então essa deformação, né? então muitos sem sem essa revelação, vão dizer: não, que legal, né? essa igreja ficou grande, tão grande, tão grande, que os anjos estão ali, né? então fazem árvore de Natal, pendurando os, os anjos ali, que essa é a árvore da igreja, irmãos. Totalmente errada essa interpretação. Tá? Então, nós não, nós não queremos virar árvore, nós queremos suprir alimento para as pessoas. Os comportores estão nas ruas para levar alimento. Não é para dar ninho para os pássaros, não. E os Avança Jovem, os jovens estão nas ruas também para isso. A igreja, quando sai nas ruas, é para levar alimento para as pessoas. Posso orar por você, é para abrir o coração e alimentar as pessoas. Irmãos, a igreja é para dar alimento. Então, essa deformação ocorreu na primeira parte do século IV, quando houve essa mudança, né? Da igreja em esmina para o período da igreja em pérgamo, quando o imperador romano Constantino o Grande misturou, misturou a igreja com o mundo, encheu a igreja com muitos falsos cristãos. Aí sim são falsos cristãos. Não é o que eu, quando eu falei sobre o joio, lembra do joio? Tá? Então, nesse momento sim foram introduzidos muitos falsos cristãos, na verdade, para fazer número. A igreja né, atrai muitos falsos cristãos atraídos pelos favores imperiais, a qual perdeu a sua natureza divina e santa. Perdeu a, a sua característica santa. Então, Satanás tentou destruir a igreja nos primeiros três séculos com severas perseguições por parte do Império Romano, porém, não conseguiu. Quanto mais perseguia, mas a igreja crescia. Né? Quanto mais matavam, matavam os cristãos, mais surgiam novos cristãos. Aí ele mudou de tática. Mudou de tática, corrompeu a igreja mediante a aceitação do cristianismo como a religião estatal por parte do Constantino na primeira metade do século IV. Aí começou a deformação da igreja, devido ao. Eu vou ler uma nota da versão restauração, tá? Devido ao incentivo e à influência política de Constantino, multidões de incrédulos foram batizados na igreja, entre aspas, e a igreja, entre aspas, tornou-se monstruosamente grande. Por isso, irmão, não é bom ser grande, não, tá? Visto que a igreja como noiva pura está desposada com Cristo, essa união com o mundo, irmãos, é considerada fornicação espiritual. Prostituição aos olhos de Deus. Ó, oh, Senhor Jesus. Vamos lá para voltar lá para Apocalipse 2, versículo 12. Ao anjo da igreja em pérgamo escreve eu vou lembrar outra vez vocês ele a carta não foi enviada para os presbíteros foi enviada para o anjo representa o que os mensageiros e os mensageiros irmãos na era do apocalipse quando muitos passam a amar os cargos amar a posição na igreja então já não tinha mais realidade espiritual então Deus não mais procurava os que tinham títulos na igreja, Deus procurava quem tinha realidade então hoje a mesma coisa irmãos, não se importe tanto com título não se importe tanto com a posição não se importe tanto com o cargo na igreja se preocupa em ter realidade Seja você um mensageiro, irmãos. Muitos mensageiros, eu não digo muitos, alguns mensageiros se esquecem de que ele é um portador da mensagem de Deus. Só que alguns se, se você sabe que quando quando você está perto tirando foto com alguém importante, não é isso? Como aquele papagaio de pirata, né? E você parece importante, não é isso? E você se esquece, você é um portador de Deus, da mensagem de Deus. E você passa a achar-se muito importante, ganhar fama, né? Você se orgulha. E dali a pouco você quer ter as suas próprias mensagens. Irmão, nós não transmitimos nossas próprias mensagens. Muitos acham muito elo, muitos acham muito, muito eloquentes. Muitos acham que ele tem muito conhecimento, autoconhecimento, isso que os irmãos estão falando na vida da igreja, são, é muito simples, a ah, palavra profética, ter, crer e praticar, pronto, está resolvido, é muito simples, vamos entrar para autoconhecimento da Bíblia, eu tenho esse autoconhecimento da Bíblia, esquece que ele seria apenas um mensageiro, ele acabou a a sua própria mensagem. Aí então Deus não tem como usar. Então graças a Deus irmãos nós nós primamos por essa simplicidade. Nós somos simples porque a mensagem é de Deus. Nós somos apenas condutores, né? Nós como segundo Timóteo 2:2, São é Paulo fala: O que de minha parte ouvistes, isso transmite a homens fiéis e idôneos. Para instruir ainda a outros, irmão, nós somos apenas transmissores, nós somos mensageiros da mensagem de Deus e nós devemos transmitir fielmente a palavra profética. E Deus hoje procura esses tais. E se você achar que é mais importante de ser mensageiro e você quer ser a própria mensagem. Deus não tem como usar. Então, na era do Apocalipse, Deus quer usar o anjo, o anjo da igreja em Pérgamo, tá? Escreve estas coisas diz aquele que tem a espada afiada de dois gumes. De onde vem isso? Né? Ah, os anjos das sete igrejas que recebem cartas são, são as sete estrelas na mão direita do Senhor. Apocalipse 1. Dá uma olhada. Apocalipse 1. Versículo 16. Vou beber um pouco de água porque tem Tem algumas irmãs que observam isso, depois escrevem, você não bebe água, precisa beber água. Apocalipse 1,16. Tinha na mão direita sete estrelas e da boca. Saía-lhe uma afiada espada de dois gumes. Irmãos, é muito importante. Esse senhor que aparece andando no meio dos sete candeeiros de ouro, como sumo sacerdote, cuidando das sete igrejas de Apocalipse na era final. Esse tem na sua mão direita as sete estrelas. E essas sete estrelas são as os sete mensageiros das sete igrejas de Apocalipse. Sabia? Então Deus, ele sustenta os mensageiros. Se você é fiel, você é um mensageiro fiel da palavra de Deus e você ele o tem na mão direita. Amém. E você é uma estrela que brilha. Amém. Talvez você não tenha nem cargo, nem posição, mas você tem a realidade. Amém. Você brilha e faz o candelabro brilhar. Porque você tem um azeite, Amém. é o azeite que faz brilhar, e é a palavra profética que faz brilhar, não é isso? Então graças a Deus, e esse que, esse que tinha na mão direita sete estrelas, da sua boca saía uma espada, uma afiada espada de dois gumes, que espada é essa irmãos? É a palavra... Deus, na era do apocalipse, ele precisa separar o trigo do joio. Então sai uma espada afiada de dois gumes para dividir, para separar. Separar o que é dele o que não é dele. E é a palavra que faz esse trabalho. Não é isso? Então vamos dar uma olhada também em ó oh, Senhor Jesus. O Senhor aparece aqui para lidar. Com a situação de Pérgamo, como aquele que tem a espada afiada de dois gumes. Tá? A diferença. Vamos, vamos dar, uma, dar uma olhada, antes de eu seguir mais adiante. Hebreus capítulo 3, dá uma olhada. Hebreus capítulo 3. A diferença entre o povo que estava mergulhado em sua incredulidade. Na sua desobediência, e esse povo caiu no deserto, não conseguiu entrar na boa terra de Canaã, irmãos, é receber ou não a palavra com fé. Olha só como faz diferença. Tá, vamos dar uma olhada. Hebreus capítulo 3. Tá? Ó Senhor Jesus. Ó. Senhor Jesus. Não tenho tempo de ler muito aqui, vou ler alguns versículos aqui. Ó. Ah, versículo 7. Assim como diz o Espírito Santo, hoje, se ouvides a sua voz, não endureçais o vosso coração, como foi na provocação no dia da tentação do deserto no deserto, onde os ossos pais me tentaram, pondo-me à prova, viram as minhas obras por 40 anos, por isso me indignei contra essa geração e disse: estes sempre erram no coração, eles também não conheceram os meus caminhos. Irmãos, é importante a gente conhecer os caminhos do Senhor, a maneira que Deus trabalha. Precisa ter essa intimidade. Aí no versículo 11: Assim jurei na minha ira, não entrarão no meu descanso, isso quer dizer, entrar na terra de Canaã. Uh, tem de cuidado, irmão, jamais aconteça haver em qualquer de nós perverso coração de incredulidade que vos afaste do Deus vivo. Você pode dizer, não, eu tenho Deus, eu sirvo a meu Deus, eu adoro a Deus, mas se você duvida, você tem coração de incredulidade para com a palavra que Deus fala através do Espírito, você está longe do Deus vivo. Você pode até ter um Deus religioso, mas você não tem um Deus vivo, você está longe do Deus vivo. Irmãos, graças a Deus, nós que estamos agarradinhos à palavra profética, nós estamos também agarradinhos ao Deus vivo. Amém. Ele opera milagres. Amém. Ele faz a sua obra. Amém, Amém. Senhor Jesus. Amém. Versículo 16, versículo 15. Enquanto se diz: Hoje, se ouvide a sua voz, não endureçais o vosso coração, como foi na provocação. Ora, quais os que tendo ouvido se rebelaram? Não foram de fato todos os que saíram do Egito por intermédio de Moisés, e contra quem se indignou por 40 anos? Não foi contra os que pecaram, cujos cadáveres caíram do deserto? Irmãos, você que está na igreja, você quer ficar no deserto? Numa das minhas viagens pelo estado de Minas Gerais, vocês sabem que isso foi quanto tempo, Maurício, quanto tempo atrás? Acho que dois anos e meio, né, por ali? 2019? 2019? Antes, da Antes da pandemia. Eu estava ali visitando as igrejas ali em Minas Gerais, né? Você sabia que no meio do caminho, eu. Você sabe que eu, eu costumo assim, ter essa conversa direta com o Senhor, né? Eu fui muito direto com o Senhor. Senhor, afinal de contas, o que, que o Senhor espera de mim? De uma forma concreta, qual é o meu papel? Qual é o meu papel aqui na igreja? Aí o Senhor me disse, depois eu falei para os irmãos, o Senhor me disse o seguinte: o que eu espero de você é levar o meu povo até o descanso, levar o meu povo até a terra boa de Canaã. Amém. Então, eu tenho me esforçado a fazer. Por que, que estou falando das sete igrejas de, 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 de Apocalipse? Não é para contar a história. É para a gente entrar na terra boa de Canaã. Amém. Não deixa para lá a incredulidade, deixa para lá a desobediência. Vamos crer, irmãos. Versículo 18: né? Contra quem jurou que não entrariam no seu descanso senão contra os que foram desobedientes? Vemos, pois, que não puderam entrar por causa da incredulidade. Irmãos, vamos crer na palavra do Senhor. Temamos, portanto, que, capítulo 4, versículo 1: Temamos, portanto, que, sendo-nos deixada a promessa de entrar no descanso de Deus, suceda parecer que algum de vós tenha falhado, porque também a nós foram anunciadas as boas novas, como se deu a eles. Mas, qual a diferença? A palavra que ouviram não lhes aproveitou, visto não ter sido acompanhada pela fé naqueles que a ouviram. Irmãos, quando você ouve a palavra que, do Espírito e não. Acompanha pela fé. Aqui a palavra grega tem o um sentido de misturar com a fé, unir-se com a fé. Então, quando vem uma palavra, você tem que unir a palavra com a fé. E essa fé é a sua fé. Você tem que exercitar a sua fé para misturá-la com a palavra que você está ouvindo. Aí a palavra aproveita você. Nós, porém, que cremos, entramos no descanso. Conforme Deus tem dito, não é isso? Ó Senhor Jesus, Amém. versículo 4: por isso, si, em certo lugar, assim disse no tocante ao sétimo dia, e descansou Deus no sétimo dia de todas as obras que fizera, tá? Uh, versículo 8: ora, se Josué lhes houvesse dado descanso, não estaria posteriormente, uh, a, não falaria posteriormente a respeito de outro dia. Então, não é entrar. Na terra de Canaã, fisicamente. Então, existe realmente um descanso para a igreja. Para você e eu. E esse outro descanso, irmãos, é o milênio. É a terra de Canaã. É o reino milenar. E eu me esforço, irmãos, e cooperar com o Senhor em fazer esse trabalho. Levar o máximo possível para serem vencedores e entrarmos no reino milenar. Tá? Porque aquele que entrou no descanso de Deus, também ele mesmo descansou de suas obras, como Deus das suas. Então, irmãos, quando a gente entra no descanso de Deus, mesmo trabalhando muito, irmãos, na comportagem, no avança jovem, na, na pregação do evangelho, orando com as pessoas, trabalhando muito, mas nós trabalhamos no descanso de Deus. Descanso de Deus. Esforcemos-nos, pois, por entrar naquele descanso, a fim de que ninguém caia segundo o mesmo exemplo de desobediência. Agora, segundo o versículo 12, onde eu queria chegar, porque nós falamos de uma espada afiada de dois gumes, certo? Então, o versículo 12 é o seguinte: porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais cortante do que. Qualquer espada de dois gumes e penetra até o ponto de dividir alma e espírito, juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e propósitos do coração. Irmãos, graças a Deus, irmão, nós temos a palavra de Deus. Da boca do, da boca do Senhor sai uma espada afiada de dois gumes e a essa palavra de Deus, irmãos, é capaz de discernir o que é do Espírito, o que é da alma. Porque só um homem espiritual consegue ter esse discernimento. Se não for pelo Espírito, irmãos, a gente confunde o que é do Espírito ou o que é da alma. Não tem um hino que fala... Não é? Eu, eu mesmo, muitas vezes, não sei se eu estou na alma, estou no espírito, muitas vezes estou servindo ao Senhor achando que estou tô, tô abafando, não é isso? No fim, na verdade, eu estou na minha alma. Por quê? Porque falta essa espada afiada de dois gumes para discernir, e muitas vezes eu sirvo o Senhor com boas intenções, como o Inácio teve. Né? Boas intenções para não dividir a igreja fortaleceu o episcopado. Boas intenções, irmãos, não livra você de desastre mais à frente. Por isso, por isso, nós precisamos discernir os pensamentos e propósitos do coração. E quem nos faz discernir, irmãos, é o Espírito por meio da palavra. A palavra divide. Aquilo que vem de Deus Aquilo que vem da sua boa intenção. Bom, eu não tenho mais tempo para continuar falando isso. Ó Senhor Jesus. No Egito, o povo de Israel vivia como pessoas do mundo, buscando os prazeres das coisas materiais e pecaminosas, que é a concupiscência da carne. Isso eu falei na semana passada, de não ameis o mundo, 1 João capítulo 2, versículo de 15 a 17. Vocês sabem disso, não é isso? Então, assim, nós temos três sessões. Uma sessão é o Egito, que está ligado à carne, né? À concupiscência da carne, tá? E a segunda sessão, né, são porque essa primeira sessão são experiências da carne relativos ao, ao nosso corpo físico. No deserto já tem umas outras experiências, são experiências já na alma o povo, né? No deserto, na alma, tinha um coração perverso de incredulidade. Não é isso? Eles murmuravam, eles se rebelavam, né? e Deus se indignou por eles por 40 anos. Essa é uma vida na alma. Se você vive a vida da igreja murmurando, né? vivendo né? dessa forma, irmãos, você vai cair no deserto. Mas, graças a Deus, tem um terceiro tipo de vida. Na boa terra... Canaã temos experiência de quem vive no Espírito. Espero que você tenha essa experiência. De quem conhece os caminhos do Senhor, que eu acabei de ler. Né? Deus nos convida para viver no seu descanso, também acabei de ler para vocês. E descanso sabático que ele preparou para o povo de Deus, que é aquele repouso né? na vida da igreja. Nós temos esse descanso sabático. No milênio nós vamos ter o descanso. Por mil anos e também no novo céu, nova terra, para todos sempre, nós vamos estar vivendo dentro do descanso de Deus. Então, como saber que nós estamos na alma ou no espírito, irmão, somente pela palavra de Deus, quando recebemos pela fé? Pois ela é capaz de discernir os pensamentos e propósitos do coração do homem, porque o coração do homem é tão corrupto, tão corrupto, que você mesmo não sabe. A gente precisa da palavra de Deus para saber. Né? Então, todas as coisas estão descobertas no versículo 13. E não há criatura que não seja manifesta na sua presença. Pelo contrário, todas as coisas estão descobertas e patentes aos olhos daquele a quem temos de prestar contas. Irmãos, não adianta esconder. Não adianta esconder para debaixo do tapete. Um dia vai se manifestar. Se não é nesta vida, vai ser quando, na vinda do Senhor. Mas assim, muitas vezes se manifesta já nesta vida. Então, por isso, irmãos, vamos cuidar, cuidar, né? Uh, Senhor Jesus. Porque a nossa luta, irmãos, não é contra carne e sangue. Efésios 6, vamos dar uma olhada em Efésios 6. Eu falei para vocês que estamos travando uma guerra, né? E você tem que cuidar, também se, se cuidar, se vigiar. Né? Capítulo 6 de Efésios. Senhor Jesus. Versículo 10. Quanto a mais sede fortalecido do Senhor e na força do seu poder. Irmãos, vamos nos fortalecer no Senhor. Na força do seu poder, revesti-vos de toda a armadura de Deus para poderes ficar firmes contra as ciladas do diabo, irmãos. O diabo é feroz, ele é muito mais sagaz do que você imagina, ele consegue enganar todo mundo. Tá? Uh, porque a nossa luta não é contra o sangue e a carne, e sim contra os principados e potestades são os anjos caídos, que têm, receberam autoridade de Satanás para reinar como príncipes, tá? Principados de potestades contra os dominadores desse mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. Então é Satanás e o cabeça, ele tem todo um exército nas regiões celestes, como seus principados de potestades, seus generais, seus lugar-tenentes, não é isso? Capitães, quer dizer, então é toda uma hierarquia, e não só isso. Aqui na Terra ele tem uma, várias caças de demônios. E os demônios são, são como soldados. Também tem uma hierarquia muito grande entre eles. Vocês sabem disso ou não? Ou não sabem, né? Talvez. Mas assim, nós Satanás conta com um exército fabuloso, numeroso, né, que trabalha contra o reino dos céus. E qual é a nossa arma para lutar? Ah, agora vocês entenderam temos temos a armadura para a gente manter firmes mas a única arma ofensiva, está aqui ó, versículo 17 tomai também o capacete da salvação, que ainda é defensiva, né o defensivo, e a espada do Espírito que é a palavra de Deus Alguns comportores estão na minha frente. Amém. Qual é a arma da luta de vocês? Amém. E a palavra com oração, aqui ó. Amém. Que é a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, com toda a oração e súplica. Amém. Posso orar por você? Amém. Abre o coração. Amém. E a palavra entra como uma espada. Amém. Amém. É ou não é? Ó oh, Senhor Jesus. Então essa é a nossa luta, irmãos. Essa é a nossa luta. A po... Senhor Jesus. Eu vou falar um pouco, vou falar um pouco de história, um pouco de história. Constantino, vamos falar um pouco de história do Constantino I, o Grande. Seu pai é Constâncio. Eu já tinha mencionado, quando eu falei do último, a última perseguição, não é isso? No tempo do imperador Diocleciano, tá? ele mandava os outros imperadores que estavam subordinados a ele a perseguirem e torturarem os cristãos. Constâncio era o único, certo? Que, que de certa forma, cumpria a ordem, mas não toda a ordem. Ele ainda né, tinha mantinha, né, os não, não praticava aquelas atrocidades para com os cristãos. Então, Constâncio. Constâncio é pai do Constantino. tá? Só para vocês terem uma ideia. Então, o seu pai é Constâncio e a sua mãe é Helena. Tinha uma inclinação religiosa sempre favorável aos cristãos. Alguns anos da sua juventude, eu estou dizendo de, do Constantino, de sua juventude, ele passou na corte de Diocleciano e Galério, na condição de um refém, estava ali como até como um refém, tá? Conseguiu permissão para partir, juntou-se ao seu pai na Britânia. Seu pai estava na Britânia e seu pai, né? Eh, Constâncio morreu em York no ano de 306 depois de Cristo. Ele havia nomeado seu filho como sucessor. E foi saudado como Augusto. Vocês sabem que Augusto é o nome do primeiro imperador, e Augusto tá, tem o significado de majestoso, exaltado, venerável. tá? Então, quando alguém alçado como sucessor de um imperador era alçado pelo, eh, pelo exército, como o Augusto, tá? Então Constantino foi alçado à posição de um Augusto, majestoso, nome do primeiro imperador de Roma. Dentre seis aspirantes à soberania do império, sabe? Quando morre o imperador há uma, uma luta, certo? Pelo poder havia seis candidatos. Constantino ele possuía uma evidente superioridade no tocante a área militar, no tocante à prudência e às habilidades tanto militares quanto políticas. Então, o Constantino subiu no poder. No ano de 312 d.C. Constantino entrou em Roma vitorioso. 312. Aí, em 313, ele publicou um novo edito, anulando os editos sanguinários. De Diocleciano. Os cristãos, então, foram encorajados, seus líderes foram honrados, e os mestres do cristianismo galgaram posições de confiança e influência no governo. Isso aparentemente uma coisa positiva que se tornou negativa. Tá? Então o período de pérgamo vai do ano 313 até 606, tá? Depois de Cristo, mudança de tática. O diabo assumiu a forma de leão que ruge no reinado de Diocleciano. Eu estou lendo o que o Andrew Millie descreveu, tá? No reinado de Diocleciano para a serpente enganadora no reinado de Constantino. Então era um leão que perseguia, matava e agora virou uma serpente, tá? uh, Que engana. Pérgamo era o centro de culto ao imperador, onde os cristãos foram duramente perseguidos pela sua recusa em participar dessa adoração. Agora é o cenário do poder adulador de Satanás. E pior, ele está dentro da igreja. Satanás que estava fora da igreja, perseguindo, perseguindo, agora. Veio para dentro, porque a igreja mistrou-se com o mundo em Apocalipse 12. Eu venho alertando vocês, vamos, vamos abrir a nossa Bíblia em Apocalipse 12, aqui, ó, versículo 9. Versículo 9: Apocalipse 12, versículo 9, e foi expulso. O grande dragão, a antiga serpente que se chama Diabo e Satanás, o sedutor de todo o mundo. Tá? Não vou ler a parte final. Então, quero chamar a atenção. Ele é o grande dragão no tempo de Apocalipse. Ele foi a, a antiga serpente que enganou a Eva. Vocês se lembram? Com a sua astúcia, tirou a Eva da sua simplicidade e sinceridade devidas a Cristo, pureza devida a Cristo, né? Então, ele era ele ele é o, ele que se chama diabo e Satanás. O diabo significa o acusador, o caluniador de nossos irmãos, tá? Porque aqui no versículo seguinte fala assim: "Agora veio a salvação, o poder, o reino da e pois foi expulso o acusador de nossos irmãos, o mesmo que os acusa de dia e de noite diante de nosso Deus. Irmãos, Satanás é aqui, né? o, o diabo é aquele que está diante de Deus acusando você. De dia e de noite não tem não tem descanso não. Ele ele quer convencer Deus até para de, até chegar um dia te destruir. Então ele é o acusador Tá? Por isso, irmão vamos manter uma consciência boa. Amém. Tá? E ele é, o, ele é Satanás. Satanás significa adversário. irmão Satanás, adversário, adversário não é um inimigo que está no país inimigo. Você vai lutar contra o país inimigo. Ele é o adversário. O adversário pode estar dentro. Por exemplo, no Congresso Nacional, tem políticos adversários, não tem? Tem da oposição, tem da situação, tem de partidos diferentes, às vezes são adversários políticos. Tá? Então o um adversário pode estar dentro e Satanás ele está dentro. Infelizmente, na igreja em Pérgamo, ele conseguiu entrar e está dentro fazendo, né? Fazendo trabalho de oposição, está opondo-se, tá? Então, irmãos, aqui fala: "Ele é o sedutor de todo o mundo." Ah. King James atualizado quem tiver aí ele diz assim é aquele que tem a capacidade de enganar o mundo inteiro ele tem a capacidade de enganar o mundo inteiro irmãos não menospreze não subestime o que Satanás pode fazer e não se superestime Achando que você é o forte o suficiente para não cair na armadilha dele, irmãos. Nós todos precisamos viver em temor e tremor, viver na presença de Deus, cingidos para não cair na cilada do diabo. Certo ou não? É Aquele que acha que está de pé, veja que não caia. né? Então vamos viver. E qual é a maneira de nos salvar desse engano? De essa sedução, de nós caímos nas suas armadilhas, irmãos, é viver a vida da igreja, Amém. viver intensamente a vida da igreja, Amém. ouvindo a palavra profética e praticando a palavra profética, pregando o evangelho, salvando as pessoas, cuidando das pessoas, vivendo a vida da igreja, ajudando outras pessoas, irmãos, dessa forma somos salvos. A própria palavra nos ajuda. A própria palavra nos salva e nos socorre. Tá? Então, assim, essa é a nossa proteção. Nossa proteção. Então, ó, Senhor, onde estou aqui? Ó? Então, e na versão restauração traduz, é aquele que engana toda a terra habitada. Ele engana. Ele é um enganador. Toma cuidado com ele. tá? Então, o, a palavra satana, eu já falei, né? Aí, capítulo 2 de Apocalipse, vamos voltar lá. Capítulo dois de Apocalipse, ele, versículo 13. Ele fala assim: "Conheço o lugar onde habitas, onde está o trono de Satanás." Irmãos, isso é uma palavra, essa é uma palavra forte, né? A igreja em Pérgamo habitava num lugar onde era onde estava o trono de Satanás. Como é que é isso? Como é que é isso? O trono de Satanás, irmãos, está no mundo. Ele é o príncipe desse mundo, ou não é? Não sabe? Não, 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 não tem certeza? Então vamos lá. João capítulo 12, versículo 31. Ó oh, Senhor Jesus! Versículo 31. Chegou o momento de ser julgado deste mundo, e agora o seu príncipe será expulso. Então, o príncipe, o rei, que domina esse mundo, que manda nesse mundo, é Satanás capítulo 14, versículo 30. Já não falarei muito convosco, porque aí vem. O príncipe do mundo, ele nada tem em mim. Irmãos, o príncipe do mundo não tem nada com o nosso rei do reino dos céus. E você quer ter alguma coisa com ele? Não. Mas a igreja em Pérgamo recebeu favores do mundo. Né? Então, irmãos, uh, capítulo 16, versículo 11. Do juízo, porque o príncipe desse mundo já está julgado. Efésios 2,2 Efésios 2.2, que diz nos quais andastes outrora segundo o curso desse mundo, segundo o príncipe da autoridade ou da potestade, do ar do Espírito que agora atua nos filhos da desobediência, aí está o trono de Satanás, é no mundo, ele domina esse mundo, né? Esse, domina esse mundo, muito bem, e em 1 João 5,16, ali fala, o mundo, 5,19, 1 João 5,19, ali diz que o mundo inteiro jaz no maligno, o mundo inteiro é que nem um cadáver, jaz no maligno. Maligno manipula, faz o que bem entender com o mundo. E a igreja foi se unir com esse mundo. João 17, 16. João 17, versículo 16. Senhor Jesus. Isso aí, quando eu, eu, eu li, pra, eu estudei com vocês João 14, 15, 16, 17, eu li isso para vocês. João 17, né? Uh, versículo 16, como diz. Eles não são do mundo, como também eu não sou. Vocês comportores. Amém. Vocês não são do mundo. Amém. Como também Jesus não era do mundo. Mas um versículo, versículo 18, assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os enviei ao mundo. A igreja não é do mundo, mas a igreja tem uma missão. Recebeu a missão de Deus que nos enviou ao mundo para resgatar as pessoas que estão debaixo dessa escravidão da autoridade das trevas. Então, nós não somos do mundo, mas somos enviados ao mundo para resgatar pessoas que foram criadas à imagem e semelhança de Deus, que estão debaixo dessa opressão toda. Da escravidão do pecado da, de Satanás para resgatar e trazer para o reino de Deus. Quando Jesus falava dentro de um barco, a multidão que estava ouvindo a ele, o barco representa a igreja, o barco está no mar, as águas do mar, o mar representa. O mundo, o barco está no mundo, mas a, o mar não está dentro do barco. Porque o dia que o mar estiver dentro do barco, o barco vai a pique, afunda. É o que aconteceu com a igreja de Pérgamo. Então a igreja está no mundo, mas não é do mundo. O mundo não está dentro da igreja. Então foi um desastre o que aconteceu com a igreja em Pérgamo. Essa união com o mundo, irmãos, afundou a igreja. Satanás pinta e borda através disso. Ó, oh, Senhor Jesus. A igreja foi enviada ao mundo para pregar o evangelho do reino. A fim de resgatar pessoas que estão no mundo debaixo do do domínio das trevas, para o reino do Filho do Seu Amado, Colossenses 1,13. E não para unir-se ao mundo. Não estamos aqui para nos unir ao mundo, mas para tirar as pessoas do mundo. Apocalipse 2, vamos voltar lá. Apocalipse 2. Ó oh, Senhor Jesus. Apocalipse 2, né? versículo 14. Depois eu comento sobre Antipas. Tenho, todavia, contra ti algumas coisas, pois que tens aí os que sustentam a doutrina de Balaão. Quem foi Balaão? Quem se lembra? Quem se lembra de Balaão? Hein? Historicamente aconteceu no livro de Números. Vocês se lembram? No livro de Números, capítulos 23 e 24, ali mostra que o povo de Israel já lutando ali a leste do Rio de Jordão e venceu contra três reis. Venceu contra Deixa eu ver onde, onde... Venceu contra o rei de Arade, o Cananeu. Venceu contra o Seom, rei dos Amorreus. E contra Og, rei de Bazan. E estava chegando perto de Moab. E o rei moabita, Balaque, ficou apavorado. Como é que eu vou deter esse povo que está... Vindo aqui com todas as vitórias sobre os povos que se impediam. Na verdade, Deus não queria que o povo lutasse contra os amorreus, é que os amorreus não permitiram o povo de Deus passar. Moisés havia falado para ele: Deixe-nos passar, que a gente não vai fazer mal nenhum para vocês. Eles impediram, aí então foram derrotados. Aí os Moabitas, rei dos Moabitas, Balaque, rei dos Moabitas, ficou assustado. Aí ele contratou um profeta dos gentios. E ele é um profeta de Deus, só que era gentio. Ele contratou um profeta para amaldiçoar o povo de Israel. Então, que é um ensinamento de Balaão, que é a doutrina de um Balaão. De um lado, são Pessoas que Deus deu dons para elas, e essas pessoas usam os dons espirituais que Deus deu a elas para fazer a vontade de quem o contrata. Isso é horrível. Se Deus nos deu dons irmãos, é para servir a Deus. Deus nos deu dons irmãos para fazer a vontade de Deus e edificar a igreja. Amém. E não para ficar debaixo. De alguém que o contrata, por isso, irmãos, graças a Deus, na obra de Deus, né? Nós que servimos ao Senhor, irmão, a gente não fica debaixo de ninguém que nos contrata, ainda bem que não, não tenho contrato nenhum com ninguém, né? Porque, irmãos, eu não posso ficar sujeito a ninguém, eu tenho que ficar sujeito ao Senhor só, é isso. Então, graças a Deus, né, Eu sei de, de no passado, em outras regiões, tal, a obra ficou na mão de dois banqueiros, três banqueiros ali que sustentavam toda a obra. Mas graças a Deus, irmão, o Senhor nos deu tanta graça aqui que quando tem uma necessidade, as igrejas ofertam. Nós que servimos Senhor, né, os líderes da obra, nós não ficamos na mão de dois, três grandes milionários ou bilionários. Graças a Deus, não. Os irmãos é que ofertam. Então nós não temos quem nos contrata para fazer a vontade de quem nos contrata, não. Graças a Deus é quem Deus quem nos contrata. Então, assim, balaão era assim, fazer a vontade de quem o contrata, tá? Esse é um balaão. Mas como ele não conseguiu amaldiçoar o povo de Israel, você pode ver nos capítulos 23, e 24 de, de número, pelo contrário, ele acabou abençoando, acho que três vezes, né? Três vezes, abençoando três vezes. Aí não tinha mais o que fazer e quando chega no em números Capítulo 25 ali aparentemente não fala que foi a, a foi não, não aquela estratégia foi armada por balaão ali não fala né dá uma olhada em, em números 25 ó Senhor Jesus Não se preocupe, eu não vou ter não, ter não vou ter como terminar, mas eu vou assim que eu falar da questão do Balaão, a gente termina. Ó, oh, Senhor Jesus. Capítulo 25. Ó, oh, depois de depois de Balaão, né, acabar abençoando o povo, no capítulo 25 diz assim: Habitando Israel em Sitim, começou o povo a prostituir-se com as filhas dos Moabitas, e estas convidaram o povo aos sacrifícios dos seus deuses, e o povo comeu e inclinou-se aos deuses dela. E essa é a união com o mundo. Já que o Balaão, profeta contratado, não conseguiu amaldiçoar o povo, ele veio com uma outra estratégia, né, usando o favor imperial para fazer o povo se prostituir com o mundo. O povo, né, participar das ofertas sacrificadas aos ídolos. Emos isso aconteceu com a igreja em Pérgamo. Então, aparentemente aqui no capítulo 25 não fala que foi Balaão que armou essa armadilha, mas em Apocalipse fala. Né? Dá uma olhada. Apocalipse 2. É. Pois tens aí os que sustentam a doutrina de Balaão, o qual ensinava, aqui fala que ensinava, ensinava Balaque a armar ciladas diante dos filhos de Israel para comerem coisas sacrificadas a ídolos aos ídolos e a praticarem a prostituição. Irmãos, ah, bom, eu vou, eu vou eu vou ler aqui, tá? Ah, o que está em André Miller? Tá? Ele que escreveu, vou repetir o que ele escreveu. Historicamente, isso ocorreu quando havia violência da perseguição se exauriu, quando os homens se cansaram da própria fúria, quando receber, perceberam que seus esforços não surtiam efeito, pois os sofredores não pareciam ligar mais para as coisas desse mundo. Enquanto você está no sofrimento, sofrimento, perseguição, não é isso? Você não liga mais para o mundo, não é isso? O mundo não tem mais força para você. E se tornavam mais devotados ao cristianismo. Enquanto o número dos cristãos parecia aumentar, Satanás tentou outro antigo artifício que, certa vez, funcionou perfeitamente contra Israel. Que é essa história de Números, capítulo 25. Israel né, derrotou três reis a leste de Jordão: rei de Arade, rei de Seon e Og. Rei dos Bala, Rei dos Moabita contratou Balaão para amaldiçoar o povo de Israel. Balaão ao amaldiçoar o Senhor, o fez abençoar o povo por três vezes. O Apóstolo Pedro fala dos falsos mestres que abandonaram o reto caminho. Se extraviaram seguindo o caminho de Balaão que armou, que amou o salário da injustiça. Segundo a Pedro capítulo 15. Balaão era um profeta gentil que usou o dom que Deus lhe deu para atender os desejos de quem o contratou. Por isso, irmãos, hoje há muitas deformações, né? uh, grupos que contratam seus, seus líderes, pastores, e os pastores terem que falar a coisa para agradar quem um contratou ou para agradar o consumidor final irmão nós não agradamos o consumidor nós não falamos palavra para atender a necessidade da coceira de ouvidos das pessoas nós temos que ser fiéis ao que Deus quer falar aí a coisa funciona não é isso ó oh, Senhor Jesus bom eu vou parar por aqui se não tenho muita coisa ainda para falar, não vou conseguir terminar. Eu quero então dizer para vocês, queridos irmãos, nós estamos de fato na, na era final. E Deus, finalmente, irmãos, tem uma igreja que ele pode usar para avançar. Amém. Vamos continuar dando para Ele essas condições para avançar. Amém. Vamos cuidar do nosso coração. Amém. Cuidar da nossa consciência. Amém. Cuidar da nossa fé sem hipocrisia. Amém. Vamos cuidar para sempre termos, servimos ao Senhor com amor. Amém. O primeiro amor, nunca perder o primeiro amor. Amém. Porque nós amamos a palavra profética. Amém. Nós apreciamos a palavra. É ela, irmãos, que discerne tudo, ela que faz a vontade de Deus, ela que nos dá direção, é isso? Que faz a obra de Deus acontecer no nosso meio. Amém. E por outro lado, irmãos, eu quero alertar, Satanás e é o um enganador ele tem a capacidade de enganar o mundo inteiro, por isso você não facilite as coisas, não facilite. Viva intensamente a vida da igreja. Não se exponha ao perigo. Você não precisa, né, fazer, né, abstinência de nada, nem de rigor ascético, mas viva no Espírito. Não se exponha vivendo na carne, não viva no ambiente em que você pode cair. Não brinque com fogo. Quem brinca com fogo será queimado pelo fogo. Vamos zelar, irmãos, por, pela pureza né, do nosso coração. E, os, e nós, nós não desconhecemos os seus desígnios. Ele quer parar a igreja. Não vamos deixar ele parar a igreja. Nós vamos avançar até o reino de Deus ser introduzido. Até nós. Irmãos, entrarem na boa terra de Canaã. Amém. Vamos misturar com a fé a palavra que ouvimos, Amém. para não cair no deserto com incredulidade e desobediência. Pelo contrário, nós queremos introduzir o maior número possível de pessoas para o reino, para o repouso que Deus reservou para nós. Por isso, vamos continuar pregando o Evangelho. Amém. Vamos continuar orando pelas pessoas. Fazendo comportagem, Amém. ganhando mais jovens, Amém. as igrejas saindo, Amém. crianças adolescentes pregando evangelho. Amém. Que maravilhoso! Amém. Trazer contatos para a rede de cuidado. Amém. Vamos cuidar, Amém. vamos edificar a igreja. Amém. E as portas do Hades não prevalecerão contra a igreja edificada. Amém. Aí, irmãos, nós vamos ser aquela noiva. Em Apocalipse 19, vamos nos unir a Cristo. E nós vamos nos tornar o um exército que vai derrotar Anticristo. E seu exército serão todos dançados para o Lago de Fogo. E Satanás será preso por mil anos. E nós vamos reinar com Cristo durante mil anos. Ó oh, Senhor Jesus! Deus abençoe a Sua Igreja, continue a nos manter simples e puros, amando a Sua palavra, permitindo Deus trabalhar entre nós, formando esse grande exército aqui na terra. Não vamos nos unir ao mundo, estamos do lado de Deus. Estamos no mundo, mas não somos do mundo. Fomos enviados ao mundo para tirar as pessoas do mundo. Deus abençoe a todos. Amém. Amém. iglesia en Quilcura, Santiago, Chile. Gracias al Señor por esta palabra preciosa, maravillosa, profética que estamos recibiendo. Eh, no está, el Señor nos está preparando a su iglesia para la venida del Señor. Y disfruto mucho, hermano, lo que nuestro hermano Pedro compartió el día de hoy. Señor Jesús, estos principios maravillosos, necesitamos, Señor Jesús, guardar la palabra del Señor. Amén. Vamos a amar la palabra del Señor, vamos a atesorar la palabra profética que estamos recibiendo en este tiempo. Esta palabra nos está dando dirección nos está dando para entrar en el reino milenial, a reinar con el Señor. Oh Señor Jesús. Y por otra parte, hermanos, tenemos que cuidar nuestro corazón. Señor Jesús, en este tiempo tenemos que tener un corazón puro, una fe no fingida, una conciencia adecuada. Señor Jesús. Gracias al Señor por su palabra, que no caigamos en tal ejemplo de desobediencia del pueblo de Israel, que por la incredulidad, por un corazón duro, no pudieron entrar a reinar con el Señor. Gracias al Señor hermanos por esta palabra. El Señor está preparando nuestro corazón para que podamos reinar con Él, Señor Jesús. Y por otra parte, vemos que la iglesia en Pérgamo se unió con el mundo, Señor Jesús, y vino la degradación. Nosotros, Señor, no estamos en el mundo, estamos acá en este mundo. El Señor nos envió. No somos del mundo. Estamos aquí. El Señor nos envió no para mezclarnos con este mundo, sino para rescatar a las personas. Aleluya. Gracias al Señor. Hoy día el Señor nos dio una comisión. Nos, en, nos puso en este mundo para salvar a las personas que están bajo la esclavitud del pecado, están subyugadas por el enemigo. Hoy día estamos aquí para orar por las personas. Cuando oramos por ellas, el corazón se abre y la palabra del Señor penetra como una espada aguda. Aleluya. Jesús es el Señor. Amén. Amén, Señor Jesús. Gracias, Señor, por la palabra que pudimos escuchar hoy de nuestro hermano Pedro y escribe al ángel de la iglesia en Pérgamo. Oh, Señor Jesús, fue una palabra que, por una parte, nos advierte de muchas situaciones que, que vivió la iglesia en Pérgamo. La palabra es muy fuerte en Apocalipsis, donde dice que en Pérgamo, ahí dice, dice, y donde moras, donde está el trono de Satanás. Oh Señor Jesús, realmente la iglesia en Pérgamo pasaba por muchas dificultades en ese tiempo y fue una experiencia muy negativa la que ellos tuvieron. Y ahí el hermano nos daba luces, ¿dónde está ese trono de Satanás? Ese trono de Satanás está en el mundo. Y se nos mostraba un versículo donde se nos, se nos muestra, se, nos, se ve claramente que el enemigo, nuestro adversario, es el príncipe de este mundo, oh Señor Jesús. Por eso, hermanos, tenemos que cuidarnos de que el mundo no entre en nuestras vidas y que el mundo también no entre en la iglesia, como ocurrió en la iglesia en Pérgamo. El enemigo usó muchas estrategias en el pasado. Por ejemplo, con el emperador Dioclesiano, el enemigo entró como un león porque había persecución. Sin embargo, el Señor prosperó a la iglesia y los cristianos se multiplicaban. Y después con el emperador Constantino, el enemigo se tornó como una serpiente engañadora porque entró sigilosamente dentro de la iglesia y la afectó desde adentro. Oh Señor Jesús, por eso hermanos no debemos subestimar el poder del enemigo, no debemos subestimar esto, porque en Efesios 6, 10 en adelante se nos dice que no tenemos lucha contra sangre y carne, sino contra principados y contra potestades, contra los gobernadores de las tinieblas de este siglo. Oh Señor Jesús, que tratan de trabajarnos, que tratan de de tirarnos para abajo, de pararnos, de que este Evangelio no pueda proseguir. Oh Señor Jesús, por eso hermanos, creamos en la palabra del Señor, no, no echemos fuera la incredulidad, tomemos la palabra profética, seamos simples, sencillos y obedientes. Y se nos dio una clave muy importante, la cual es vivir intensamente la vida de la Iglesia. De esa manera, hermanos, si vivimos en temor y temblor en la presencia del Señor y viviendo intensamente, la vida de la iglesia vamos a tener protección y vamos a poder avanzar y vamos a poder cumplir la voluntad del Señor. Amén, Señor Jesús. Amén, queridos hermanos. Muy contento de participar de esta, de esta conferencia, hermanos, de este hablar profético de este último tiempo. Muy contento porque somos muy animados a vivir con temor y temblor. La vida de la iglesia, la vida que nosotros necesitamos vivir para poder cumplir el deseo del corazón del Señor, de que todos los hombres sean salvos y lleguen al pleno conocimiento de la verdad. Esta es la verdad que hoy día el Señor está dispensando por su espíritu en tiempo de pandemia, en que las condiciones de la iglesia se dan para que efectivamente... Nosotros vivamos las condiciones mínimas de la iglesia, de la unidad, de la unanimidad, alineando los hermanos en los distintos lugares para ser uno en el espíritu, este espíritu que hoy día se intensifica para nosotros y nos hace aptos para vivir plenamente con nuestras familias, con nuestros hermanos, en nuestras localidades, amando las personas, sacando de nosotros todo atisbo de. de, de de desvío, hermano, de desvío porque el maligno vino a eso a robar, a usurpar lo que es de nuestro Señor, lo que nosotros originalmente éramos y vivíamos en la comunión con Dios, que el maligno nos desconectó. Sin embargo, el espíritu eh, a través de nuestro Señor nos reconectó y hoy día vivimos esta esta realidad. Así que gracias, Señor. Porque la palabra profética es la espada de dos filos que penetra hasta partir, separar el alma del espíritu. Para no confundirnos lo que es del alma, lo que pasa en Pérgamo, esta confusión, esta mezcla, hermano, del mundo con, el, con la iglesia que produce la degradación, porque lo que no pudo hacer el imperio romano no pudo hacerlo con Esmirna. Eh, cambió la estrategia, cambió la estrategia para que hoy día nosotros eh, tengamos la visión y seamos advertidos que no podemos permitir que en la vida de la iglesia ingrese, se infiltre, se infiltre para nosotros cualquier atisbo que el maligno quiera incursionar. Así que gracias, Señor, gracias, Señor, por la vida de la iglesia, hermanos. Oh Señor Jesús, alabado sea el Señor. Tenemos una armadura hermanos amén amén, aleluya amén, aleluya, Jesús es el Señor aleluya hermanos, soy el hermano Richard de la Iglesia Narica Chile gracias Señor hermano porque esta obra la, esta hora es de Dios y hecha por la palabra de Dios y esta palabra hermano es una semilla que debe caer en nuestro corazón y nuestro corazón debe ser una buena tierra, aleluya Señor Jesús esa buena tierra, hermano, hoy debemos tener un corazón puro, un corazón sincero, una, una conciencia pura, para que esta, esta buena semilla, la palabra, Señor, que es una espada de doble filo, filo, pueda atravesar, pueda discernir lo que es de Dios y lo que no es de Dios. Señor Jesús, porque la iglesia tiene una función, y esa función, amados hermanos, es salvar a las personas, darle comer a las personas. Hoy nosotros somos los mensajeros. En el Apocalipsis, el Señor está hablando a mensajeros y esa función Dios dio a cada uno de nosotros, ah, aleluya, Señor Jesús, no debemos amar la posición, no, hermano, hoy debemos amar la función, funcionar, amar la palabra, puedo orar por usted, Señor Jesús, de, dejar que este Cristo que está en nuestro interior pueda salir y alcanzar a las personas, aleluya, Señor Jesús, porque nuestra meta, nuestro descanso es el reino, el reino milenario, oh, Señor Jesús, podemos tener un corazón sincero, un corazón adecuado, Oír, cierto, nuestro oír tiene que ser para oír la palabra de Dios. Una fe sin hipocresía. Oh, Señor Jesús, así podemos ser esta esposa. Señor Jesús, la, la Iglesia. Hermano, y aleluya por pues, esta palabra. Esta palabra tiene dos filos, hermano. Estamos en una guerra, hermano. Oh, Señor, no podemos descuidar que el enemigo tiene una gran capacidad. Pero aleluya, porque tenemos la palabra. Esta palabra es la que nos socorre. Esta palabra es lo que, lo que Dios hace. ¿cierto? A través de la iglesia, a través de cada uno de nosotros. Señor Jesús, hoy necesitamos vivir intensamente, ¿cierto? Leyendo la Biblia, los libros espirituales, ¿cierto? Practicando la herramienta que el Señor nos dio, orando en todo tiempo, negando nuestra vida del alma. ¡Oh, Señor Jesús! ¡Señor Jesús! Otro punto, hermano. Señor Jesús, eh, con respecto a la palabra, hermano, hoy día debemos darle tal importancia. Señor Jesús, lo que el Señor está haciendo. El hermano mostró un, nuestro hermano Pedro, mucho encargo, hermano, mostrar que la iglesia está en el mundo, pero no es del mundo. Aleluya. Juan 17 dice: Cuando Jesús oró, dijo, Ellos están en el mundo, pero no son del mundo. Hermano, cuando salimos a las calles, hoy día nosotros estamos saliendo, ¿cierto?, a orar por las personas, ¿cierto?, entregando este encargo, algo tan simple de orar. Y esa oración no va sola, porque va con la palabra. Y esa palabra es la que discierne la que hace la voluntad de Dios. Oh Señor Jesús. Amén. Amén, Señor Jesús. Gracias, Señor, amados hermanos. Señor Jesús, por este hablar profético. Tocaba mucho que el hablar de Dios, Señor Jesús, es el que hace la obra de Dios en la tierra. Por tanto, nosotros tenemos este hablar directo, este hablar profético. Señor Jesús, que el Señor ministra a través de sus apóstoles para la iglesia. Tocaba mucho, amados hermanos, que eh, nuestro apóstol comenzó hablando de que hoy día se fue abierto el libro de apocalipsis para nosotros pero no como un conocimiento sino para ser participantes señor que este libro de apocalipsis nosotros somos los que viven esta historia señor jesús de poder traer a nuestro señor de vuelta tocaba mucho que decía que eh, al ver estas palabras que hoy día se lo están siendo reveladas señor jesús yo tengo que estar vigilante señor jesús yo tengo que ser uno que aguarda, uno que vigila y uno que apresura la venida del Señor. Oh, Señor Jesús, veía también la advertencia que el Señor hace por medio del de libro de Mateo en el capítulo 13. Señor Jesús, que la palabra es la semilla, pero esta semilla necesita un corazón, necesita de tierra para ser depositada. Señor Jesús, esta simiente que el Señor está plantando en nosotros es la simiente del reino. Por tanto, nosotros somos los encargados de poder establecer el reino de Dios en la tierra. Oh, Señor Jesús, Dios precisa del corazón del hombre, Dios precisa de su corazón, Señor, pero no de cualquier corazón, no de un corazón engrosado, no de un corazón lleno de conocimiento, sino de un corazón sencillo, un corazón humilde, un corazón que cree y recibe la palabra del Señor. Uno que cree y recibe es uno que practica la palabra. Oh, Señor Jesús, hoy día el Señor no es libre de tener un corazón inadecuado, un corazón que no cree. Señor Jesús, el hermano, tocó en el libro de Hebreos, hermano, que qué nos puede llevar a la destrucción, a no calificar para el reino, es tener un corazón incrédulo. Oh, Señor Jesús, pero eh, Mateo en el versículo 16 hablaba una palabra de esperanza, decía, pero bienaventurados vuestros ojos porque ven y vuestros oídos porque oyen. Hoy día nosotros somos los bienaventurados el cual el Señor no habla por medio de parábolas, sino que habla por un hablar profético, un hablar directo. La palabra ha sido abierta para nosotros. Oh, Señor Jesús, decía que, y esto, hermano, es muy significativo, que la unión con el mundo es considerada como fornicación y prostitución. ¿Cuánto día yo de, necesito mantener, Señor Jesús, Señor, la posición que Dios me dio? hermano, en su plan y en su economía y no mezclarme con el mundo oh señor Jesús, no debemos ser grande en eh, la iglesia, esto hermano tocaba mucho mi corazón hoy día aquí nosotros no estamos buscando una posición no estamos para ser grandes, no estamos para eh, buscando un título, no estamos buscando un cargo, señor Jesús sino ser un mensajero oh señor Jesús, y un mensajero es uno que oye la palabra Hermano, y la ministra como alimento para las personas, no como conocimiento. Eh, hermano, qué importante es esto, hermano. Cada uno de nosotros, hermano, está para ser alimento para otro. Por eso yo necesito eh, procesar la palabra con fe, oyéndola con fe, Señor Jesús, eh, para poder ser libre, hermano, de qué? Del orgullo, de la elocuencia y del autoconocimiento. Hermano, estas cosas destruyen y desplazan la venida del Señor. Hermano, eh, el Señor traía a memoria a mí, la palabra. Hermano, cuando el Señor llegó a la tierra, hermano, estaba los judíos, habían maestros, habían doctores, Señor Jesús, y tenía, hermano, el cumplimiento de la escritura delante de sus ojos. Hoy día nosotros tenemos el cumplimiento de la escritura, la segunda venida de nuestro Señor Jesucristo, que viene a tomar su iglesia. Hermano, está delante de nuestros ojos. Por eso que yo tengo que librarme de todas las cosas que mencionó el apóstol. La palabra, ¿cierto? Para ser uno que cree, hermano, y que escribe su historia con Dios, que escribe la historia de la iglesia. Señor Jesús, una iglesia que está siendo desposada, que está siendo preparada para traer al Señor de vuelta. Oh, Señor Jesús, aleluya, Señor. Porque en la mano derecha, hermano, Señor, están las siete estrellas. Señor Jesús, y de su boca salía una espada aguda con dos, de dos filos. Hermano, esta es la palabra profética hermano está saliendo de la boca de Dios está saliendo de la boca del profeta está siendo ministrada hermano señor Jesús para todos nosotros hermano, para ser fiel al hablar profético ser fiel al hablar de Dios señor Jesús y no ponerlo nuestro sino que ya todo hoy día se puede revelar cuánto disfrute hermano hay hoy día la palabra el señor necesita de nosotros el señor no se cansa de nosotros el señor insiste en hacernos reinar qué corazón tiene Dios hermano él no nos desecha, sino que Él amorosamente con palabra, hermano, con palabra, porque la palabra es la que hace la obra de Dios. Aleluya. Jesús es el Señor. Amén. Señor Jesús. Señor Jesús. Deus está comigo, ele me buscou, enfrentando dores, tudo suportou. Deixou ele o trono, para em meu lugar, morrer como Cristo e vida dar a todo aquele que buscar. Sendo rico para todo que invocar, esse amor tão grandioso me constrange a declarar. Hoje tens junto a ti meu coração. Hoje tens junto a ti meu coração. Deus está comigo, Ele veio a mim, a todas as barreiras. Cristo pôs um fim, extinta a distância. Posso me achegar, cumprir se a promessa de vida dar toda aquela vida. Me constrange a declarar, hoje tens, junto a ti meu coração, meu Senhor, me entrego em tuas mãos.